Fábio Algum. Rafa Benedito. Caô, meu pai Xangô. Ela só aumentando. Olha só. Olha a chama da vela, gente. Aba, vó Cambina. Salve as almas, salve o ponto. Salve os preto velho. Que a proteção desse filho possa abrir os caminhos dele, possa vir nos ajudar. Adorei as almas. Amada filha, nego velho, eu vou salvar. Na tua coroa, para feliz carregar. Na tua coroa, na coroa, eu vou salvar. A tua filha, para feliz carregar. Adorei as almas. Assim seja. Adorei as almas. No seu caminho para ver como é que está.
É boa coisa, é boa coisa, sou joalheiro. Toma conta desse filho com o povo no terreiro. É boa coisa, é boa coisa, sou joalheiro. Toma conta desse filho com a força desse terreiro. Eu vou pedir, Pai Oxalá, a toda força que aqui ele passou. E de malê me dê a sua proteção, ou dê a pena desse filho, que ele é filho de Oxalá. E de malê me dê a proteção, mas ele é filho famoso, eu vou pedir a proteção. E... Salve, salve. Salve, salve, Pai Benedito. Salve a presença dos filhos. Salve. Acorda, bolho. Tempo que eu trabalhava no mundo da maravilha. No tempo que eu trabalhava no mundo da maravilha. Os anjos, vai pra essa tamborzinha, vai pra essa tamborzinha. Virgem Maria, os anjos rezavam a prece nos pés da Virgem Maria. Trabalhava no mundo da maravilha, no tempo que eu trabalhava, no mundo da maravilha. Olha, gente, essa vela. Da Virgem Maria. Prece nos pés da Virgem Maria. Sabe algum? Salve, salve. Ogum, meu pai. Salve, São Jorge. Thank you.
Damião, sabe Mariazinha? Sabe as crianças? Sabe Mariazinha da praia? Sabe Rosinha? Beijada, sabe Mariazinha? Damião!